E lembrando, pessoal, todo vídeo aqui no canal tem um sorteio dessa linda Glock Fuinha. São dois sorteios por vídeo. Ela vale mais ou menos aí de 6 a 7 reais. E para participar é só deixar o like no vídeo, se inscrever no canal e deixar um comentário aí embaixo com o seu trade link e o porquê você merece ganhar essa Glock Fuinha, cara. Então é isso, bora pro vídeo, boa sorte. Só lembrando vocês, onde o vídeo aí, código amigo tá ativo, 35% de bônus do depósito, cara. Ou seja, se você postar aí 10 dólares, você ganha 13,50, qualquer valor que você postar, você ganha 35% a mais. Achou pouco? Coloca CSGONET no link, você ganha 15% a mais de bônus, ou seja, 50% no total, cara. Se você depositar aí 10 dólares, você ganha 15. Depositou 1 dólar, você ganha 1,50. Depositou 1.000 dólares, você ganha 1.500. Então, 50% do valor depositado. E ainda achou pouco? Ainda faz o formulário aí na descrição e escolha um brinde, cara. Assim, você deposita aí e eu te dou um brinde, beleza? Ilimitado, pode depositar quantas vezes quiser e fazer quantos formulários quiser aí. Beleza? E, mano, se você escolhe o brinde, o valor tá aqui. Você depositou, por exemplo, 20 dólares, você ganhou uma skin de 25 reais minha. E você faz o formulário e escolhe qual skin você quer. É isso, bora pro vídeo. Boa sorte a todos. E já comece profitando aí, utilizando o código AMIGO. O que é isso? Eu aposto que você está cansado de comprar skins de 10 reais e de perder dinheiro em caixas da Valve, tentando ganhar algo melhor. Por isso eu te apresento o CSGO.net, o melhor site do mundo para abrir caixas de CSGO. Nele você tem a chance de profitar e conquistar aquela skin que você sempre sonhou. Tá esperando o quê? Utilize o cupom AMIGO para obter 35% de bônus no seu depósito e preencha o formulário aqui embaixo para escolher um brinde de 6 a 30 reais, dependendo do valor do seu depósito. Duvido que você vai deixar essa oportunidade passar, corre lá agora e usa o cupom AMIGO. Link na descrição, boa sorte! Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Na verdade, também estou na Twitch ao vivo aqui, velho. Um salve aí pra quem quiser um salve aí, velho. Bom dia, provei vai, foi muito estranho. Salve, CSGO.net, beleza? Quem fala é o vídeo, estamos gravando mais um pandão aqui no site. Salve, CSGO.net, beleza? Aqui quem fala é o vídeo e estamos gravando mais um pandão aqui no site hoje. E lembrando, quem quiser amigo, usa o código depositar, beleza? Bônus de 35 depósito. Caralho, buguei, calma. Código amigo, 35% de bônus, bem topzão aí pra quem quiser utilizar. Mais um brindezão fazendo o formulário aí da descrição. E, mano, hoje vamos testar novas caixas aqui. O site tá sem som, guys, porque eu tô em live. E, mano, as novas caixas de Semana dos Pets, 30% de desconto. Bem top, tem em caixa dos pássaros, dos roedores, dos peixes, dos cachorros e dos gatos. Mano, então pra começar, vamos abrir aqui. Mano, tá top essa caixa, hein? Quem mandou salve aí tá salvado. Quem não mandou também tá salvado. Salve, porno. Que isso? E a gente começou já daquele jeito, pegando uma skin de 18 centes. Opa, Profit. Caralho, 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 caralho. Nossa, mano. Mano. Ah, não vou aproveitar mais não, velho. Não vou aproveitar mais não, essa caixa tá muito boa. Opa! Que isso, cara? Mano, a caixa tá bugada, guys. Aproveitem, a caixa tá bugada. Ah, desbugou. Vou abrir 4 pra testar. Mano do céu, mano do céu. É aquilo, guys. Azar no amor, sorte no jogo, cara. Esse dia eu tava com azar no azar... Sorte no azar e azar na sorte. Que isso, cara. Que isso, cara. Vamos fazer um contratinho com tudo aqui, mano. Essa M4zinha, vamos ficar aqui pra gente. Beleza. 8 dolinhos de contrato e veio pra gente. Ai. Ai. Tá, foi ruim agora, hein, mano. 7 dolinhos no contrato e veio pra gente. Tá, os contratos foi ruim, mas a gente tá no profit ainda. 346. Vamos pra caixa do roedores agora, guys. 1,69. As caixas estão bem baratinhas. E, mano, tem muita coisa legal aqui. Tem muita coisa legal aqui. Ó, já pegamos uma Fever Dream de começo. Já não pegamos, não. Fui enganado. Tá, dobre duas. Nossa, nossa, deita e chora. Deita e chora. Deita e chora. Deita e chora. O maluco abriu 4 matches e ganhou 4 Neo Evolution.
Tá, ó, essa Ace of Athena pode vir 20 dólares, cara. 2, 2, 7. Mano, tá legal as caixas. Tá dando aquele profit. Então, deixa eu tentar ativar o som aqui. Porque sem som eu tenho gente que vai ficar tiltado. Ó, profit. Profit. Caraca, as novas caixas estão God. As novas caixas God estão. Profit de novo. Pode vir 100 dólares também, que 10 aqui. Nossa. Mas foi profit. Quase pra gol. Gabriel, hoje todo mundo tava falando que profitou, cara. Hoje muita gente profitou, cara. E, mano, vou tentar mais um pouco no contrato, já que as caixas estão God. Eu vou arriscar um pouquinho no contrato hoje, que vai que eu tiro um profitão, 21 dólares. E veio pra gente. Que delícia. Na moral, essa daí vai pro inventário já. Essa daqui eu já tiro hoje já. É, 18 dólares. E veio 8, beleza, foi prejuízo. Mas contando com a conforme então, prof... Calma, calma, calma. Quase que eu fiz merda. É, 3 dólares no contrato e veio pra gente 11 dólares, beleza. Então enquanto. Começamos com 350, temos 80, estamos no profit e eu tô arriscando bastante, hein, cara. Manos, vamos pra caixa agora dos fish. Fish box. Fish. Tem bastante coisa aqui, tem bastante skin massa. Essa Nomad aqui podia vir pra gente. E de primeira tiramos. Nossa, de primeira a gente se ferrou, velho. Peixe bola gato, exatamente. Caixinha do peixe bola gato. O cara tirou uma baioneta Doppler. Cagado. Salve, Pedralva, beleza, cara? E, manos, o que vem? Tá, 7 dólares, profit. Profit, mano, tá God essas caixas. Ué, vamos conversar, ô Cleveira. Não recebi ainda, mas vamos conversar. Opa, Flip Doppler. Alpifobos, 8,50, quase pagou. Tá, agora foi ruim, vamos abrir 4. 4 de 4, vai. Que... O Manirim tá abrindo a Manirim. Mano, como que é meu sonho abrir minha própria caixa nesse site, tá ligado? Será que um dia? Ah, acho que não. Beleza, vamos lá. Logo, logo. 24 dólares? Que isso, cara? Se um dia eu tivesse alguma caixa pra poder escolher, eu escolheria uma caixa bem baratinha pra todo mundo poder abrir, tá ligado? God Pedralva. Que isso, mano? Que isso, velho? Tá God demais. Vamos pra caixa de 6 já. Mano, caixa do dog. Eu amo cachorro. Cachorro vai me dar profit. Vai vir essa luva. Escuta o que eu tô falando. Essa luva vai vir pra mim até o final desse vídeo. Escuta o que eu tô falando. Essa luva vai vir pra mim até o final desse vídeo. Se eu não pegar essa luva, eu sorteio uma skin pro chat. Essa luva vai vir pra mim. Escuta o que eu tô falando. Profit. Raposa não pegue. Profit, eu acho. Será? Profit. Só profit, cara. Tá muito top essa caixa. Beleza. É, Driver Gloves Racing Green. Profit. Mais ou menos. Beleza. E agora, como eu falei que eu ia pegar a luva até o final do vídeo, pra... senão eu ia ter que sortear uma skin pro chat. Eu peguei a luva. Tá aí a luva. E, guys, vamos fazer o seguinte: vamos vender essa luva aqui agora. E. Vamos vender essa luva aqui agora e. Vamos abrir aqui a caixa do gato. E era pra ter uma caixa sua, mano. Fazer o quê, né, mano? Não tem inscrito no YouTube, mano. Precisamos de inscrito. Passa, passa, passa. Opa, passou. Opa, profit.
Opa, Profit bugou e deu Profit. Odeio quando buga, velho. Mano, esse kitzinho aqui. Essa história é do cachorro 37, Gabriel. Ah, Gabriel, comedor de casadas, que isso, cara? Que isso, cara? Sei de nada não, brother. Nunca fiz nem nunca volto o quê? Calma. Vamos abrir mais quatro aqui. Que isso, cara? Passa! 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 A de 9 não tá tão legal, hein, guys? Guys, as novas caixas estão incrivelmente insanas. Pode depositar pra abrir, tá? Top. A de 9 não tá das melhores de todas, mas tá top, cara. Olha, pra finalizar, a gente vai abrir uma dessa daqui rápida, vai vir uma pra gente, uma New Evolution. Porque eu sou vidente. Ó, mas calma aí. Manos, pra finalizar bem, na vaginha, 2.6. Ai, velho, quase. Ficou na pontinha. Se fosse M9 eu ganhava, hein? Se eu fosse M9 eu ganhava. Eita, calma aí. Opa. Ah, perdi, guys, é. Manos, começamos com 350, estamos saindo com 450, 100 dólares de Easy Profit, fora 35% de bônus do código amigo, mais o brinde, mais 15% de bônus do Nick, ou seja, se eu depositar 200 dólares aqui, eu ganho 300, cara. Se eu depositar 100, eu ganho 150, ganho 50%, se eu depositar 1 dólar, eu ganho 1,50, mano, eu ganho 50% a mais em cima de tudo. Então é isso, guys, e pra finalizar, como eu tô no Profit, eu vou fazer uma loucura. Não façam isso. Nunca venda Profit, mas eu vou vender. E, manos, vai vir pra gente uma Karambit Black Laminate. Ou uma Baioneta Lore. E eu não consigo ver que faca que tá vindo. Ah, tá. Agora foi. E tá bom, mano. Eu me ferrei por causa da ganância. Fazer o quê? Acontece. Obrigado pelo follow, comedor de casadas. Eita, pera. Calma. E, guys, é isso. Quem gostou do vídeo, deixa esse like, se inscreva. Comparecer na live da Twitch aí pra jogar com nós. É isso, valeu. Dá um tchau aí, chat. Tchau.